Nesse meio tempo foi possível identificar a participação certa de duas pessoas, uma delas a pessoa presa hoje, né, temporariamente ali na cidade de Canoas. Essa pessoa a gente conseguiu também afirmar categoricamente que ele adquire um veículo automotor com o dinheiro subtraído ali do local do roubo. Então, além das armas de fogo, foram levados pontuais pertences pessoais, né, e também uma quantidade significativa em dinheiro. Então, quando da identificação desse veículo automotor adquirido por esse alvo preso hoje temporariamente, os policiais conseguem identificar mais uma pessoa, a qual possui diversos antecedentes por crimes contra o patrimônio, pessoa inclusive já alvo de operações de investigação por parte especificamente da primeira delegacia de repressão a roubos e por parte de outras delegacias especializadas do DEIC. Foi tentada a prisão dele na cidade de Gravataí, isso não foi possível. Ali nós localizamos ele, localizando na verdade o filho dele na posse de uma das pistolas apreendidas e na posse de veículos automotores roubados recentemente aqui na capital. Então, em virtude disso, também preso em flagrante, conduzido ao DEIC. Os trabalhos prosseguem com a finalidade de se identificar a terceira pessoa que participou desse evento, né? Se analisar todo esse material que foi apreendido, especialmente os aparelhos celulares, enfim, os eletrônicos, para se extrair ainda mais informações do conteúdo desses aparelhos e produzir mais provas em relação a essas pessoas que já se encontram muito bem feita a investigação em relação aos dois indivíduos, mas é necessário ainda se identificar mais um deles e daí entregar isso quanto antes ao Poder Judiciário, ao Ministério Público, para buscar a responsabilização criminal desses indivíduos.